não para, para. Senhor, povo de Deus, aqui é a cantora Ruth Daiane. Acabamos de gravar mais um clipe lindo para a glória de Deus. Uma canção linda que fala sobre a grandeza do nosso Deus, a sua soberania, o quanto Ele é digno de honra, de glória e de todo louvor. E eu creio que essa canção vai entrar na tua casa e junto com a sua família você vai ministrar sobre a grandeza do nosso Deus, que Ele é o único digno de honra, de glória e de louvor. Ele é o dono do poder. Então aguardem, a canção está linda, porque a MK não para!